Gentle mother, font of mercy, save us sons from war, we pray. Stay the swords and stay the arrows. Let them know a better day. Gentle mother, strength of women, help our daughters through this fray. Soothe the wrath and tame the fury. Teach a soul a kinder way. Gentle mother, font of mercy, save our sons from war, we pray. Stay the swords and stay the arrows. Let them know a better day. Pô, que climão, hein? Oi, gente, tudo bom? Aqui é a Haru. Eu vou aproveitar esse finalzinho de vídeo que sobrou pra trocar uma ideia com vocês e agradecer a todas as pessoas que me apoiaram pra fazer esse vídeo. Ele deu bastante trabalho e tem muitas pessoas que eu queria agradecer. Em especial a Red Movies e, é claro, a Taverna Medieval, que tem um ambiente maravilhoso e um hambúrguer ótimo também. Então compartilha pra todo mundo e não esquece, é claro, de dar o seu like. Ó, essa piadista demais. Bom, bom Game of Thrones pra todo mundo e até mais!